limpar agora a geladeira por dentro, tá, pessoal? Muita dor, muita mesmo. Mas não tem escapatória, que amanhã é interno, às 6 da manhã, e eu só tenho hoje pra fazer isso. E ela já descongelou inteirinha, tá perfeita pra limpar. Vou mostrar pra vocês como que tá antes de eu limpar. Assim, por fora já tá limpa. Ai, minha barriga. Ai, tô com contração bem agora, Jesus. Vai ver, vai ver. Então agora eu vou limpar por dentro. Tô preocupada com o meu quarto que caiu dentro do tanque. Eu tô esperando o meu celular que tem WhatsApp carregar. Ai, que dor. Pra eu poder mandar mensagem pro meu marido vir, tirar ele do tanque, porque quando o animal cai no tanque de peixe, por não estar no nível da escada, eles morrem. E o cara que tá pintando falou que ele caiu bem cedo. Ai, Jesus. Então, ele aguenta nadar até o meu marido chegar, mas o meu marido tem que vir pra tirar ele. Nossa, muita dor, gente, muita dor. Eu vou pausar aqui pra limpar a geladeira pro vídeo não ficar grande, porque eu tô com um problema no aplicativo. E eu só vou poder decidir que outro aplicativo que eu vou baixar aqui, esse já deu ruim de editar vídeo, quando eu vou estar dando maternidade. Porque, sério, eu tô sem cabeça pra isso. É muita dor, gente, muita mesmo. E lá na maternidade é que eu não vou mesmo mexer com isso, porque eu vou estar nos dados móveis. Então eu vou tentar gravar algumas coisas e deixar na galeria pra quando eu voltar a postar. Então vocês vão, o tempo que eu ficar na maternidade não vai ter vídeo, porque dados móveis não vira ficar postando. Então quem quiser saber de mim tem que procurar eu no Facebook ou no Instagram. Eu vou, antes de eu ir, eu vou pôr isso na descrição. Talvez eu possa acompanhar hoje à tarde, pra vocês acompanhar lá. Que vai ter mais coisas lá do que no YouTube, porque no YouTube gasta muito dados móveis e no Instagram e no Facebook pra postar uma coisa ou outra não gasta tanto. Então as maiores informações vão estar lá. Então me procure por lá, tá? Eu vou pausar agora pra limpar a geladeira. A dor tá passando. E o celular tá 91%, o outro que tem WhatsApp. E assim que ele der 100%, eu ligo ele e peço pro meu marido sair do serviço e vir aqui catar o pato. O cara já pintou a parte do tanque do peixe, o muro sim. E agora ele tá pintando do lado esquerdo, do lado do portão esquerdo. E vai começar a vir do lado aqui é o portão. Aí tá pintando aqui, aí vai começar. Vem mais pra cá. Aqui é o portão, ele tá pintando esse muro, aí ele vai começar a vir no muro grandão de 60 metros. A parte que o amor não pintou, que foi da torneira pro lado do portão e em cima de fora a fora, porque ele só pintou embaixo. E como aconteceu esses imprevistos, ele teve que pagar alguém do bolso dele para fazer o serviço que é dele, porque nós tá cheio de serviço para fazer. E eu terminando de limpar a geladeira, eu vou lavar o banheiro com um monte de sacrifício, gente, porque sério, minha vontade é deitar e gemer de dor, ficar só deitadinha, quietinha. Então depois que eu lavar o banheiro, eu vou lavar a louça e começar o almoço. E aí ainda tem roupa para dobrar, dar uma ajeitadinha na casa, dobrar a roupa. Eu vou vendo, eu vou aparecendo aqui conforme der, tá bom, gente? Perdão, tô com muita dor. Eu vou agora limpar a geladeira por dentro. Vou pausar, quando eu tiver terminado, eu despauso e mostro como ficou. Voltei, pessoal, acabei de terminar de limpar por dentro da geladeira. Eu ia já limpar o chão aqui da cozinha e lavar a loucinha, só que tá ficando tarde e o almoço tem que sair, então eu vou subir, vou mostrar agora a geladeira. Vou subir pra cozinhar o feijão e ferventar a linguiça pro almoço. E lavar a louça lá em cima e lavar o banheiro, fazer as coisas
E aí eu desço pra cá, vou fazer um pouco aqui, um pouco lá, porque as dores tá de matar e agora passou um pouco. Então eu vou subir lá, vou mostrar agora a geladeira. Quando as dores passam é tão bom. Aí ficou assim, ó, pessoal. Enfim. Acabei de ligar ela. Não fica totalmente limpa porque ela é bem velha e o que não sai é mancheiro permanente mesmo. Mas o que saía eu arranquei. É bem velhinha mesmo. Ontem o que eles trouxeram foi cerveja pro casamento. Ó, abasteceu. A outra geladeira que eu limpei por dentro e fora ontem. Agora eu vou encerrar porque eu vou cozinhar feijão fresco. Aí a loucinha que eu tenho pra lavar é isso daqui, ó, gente. Isso aqui, essa faca, garrafa. Isso aqui tudo é lixo, menos o detergente. E só. Aí o moço tá pensando lá no portão. O copo aqui que a gente quer já vai pra lavar. Pra não precisar ficar vindo aqui. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.